Bom dia Delta, bom dia Salsa, Salsa Wins. Tá ok o áudio aí? Deixa eu ver como é que tá aqui. Deixa eu ver aqui. Beleza. Bom, aproveitar que a galera tá chegando, vou gravar uma chamadinha para deixar em looping lá no. Deixar em looping lá no. No YouTube. Pedinho aqui. Salve galera, seja bem-vindo. Pessoal, estou ao vivo agora na Twitch, então se você quiser acompanhar as principais notícias, hoje é segunda-feira, dia 4 de abril. Então se você quiser acompanhar as principais notícias, bate-papo, gameplay não vai ter só mais tarde, né? Gameplay vai ter agora. Enfim, a linguiça clássica, né? Enchimento de linguiça. Vem aqui para Twitch que eu estou ao vivo, o link tá na descrição. Tô de segunda, praticamente de segunda a segunda, eu estou na Twitch. Para trazer as principais notícias, para gravar os vídeos também no YouTube, enfim, tô aqui ao vivo, vem para cá, tamo junto. Pronto, eu falei gameplays, mas nem tem gameplay. Salve Jaburu. O tamanho disso aqui. Tá bom. 4 mega. Não sei se reduzir isso aqui. Ah, abri o programa errado. Não é esse programa. Vou fechar. Peraí. Aqui. É que eu falei gameplay, mas gameplay não dá pra fazer de manhã, né? Agora esse período aqui é só. Tem que gravar o vídeo lá do. Vou gravar o vídeo do. Eu vou fazer um. Esse mês aqui eu vou fazer mais um experimento pra ver se tem alguma diferença. Eu vou explicar já pra vocês o que eu vou fazer. Os merge. Merge. Eu faço um vidinho curto e depois Ctrl-C, Ctrl-V, tem um software que 70, 100, pronto, fechou. Deixa eu ver quanto tempo foi. 12 Tá. minutinhos, pouco. 100 mega. De novo, abriu o Photoshop, tomar no cu, viu? Abriu um programa errado aqui, não é pra abrir o Photoshop. Abri isso aqui. Pelo que eu vi nada assim de nossa, né? Hoje não tem tanta coisa, mas eu vou aproveitar e vou gravar um vídeo. Hoje eu vou experimentar. Eu vou gravar os cortes, só que eu não vou pôr uma miniatura, não. Eu quero ver se tem alguma diferença. Vou fazer sem miniatura e boa, só. Bom dia, Deus. Só jogar o vídeo lá e foda-se, cara. Ver se muda alguma coisa. Ah. Ó, eu vou mandar um vídeo de 500 megas aqui. Deixa eu ver. Tá com Salve, uma galera. hora. Seja. Eu
mandar um vídeo aqui de 500 megas. Eu tenho que fazer uma... Vou mudar aqui. Vai a transmissão vai ficar meio zoada, viu, gente? A transmissão vai ficar picotando, então... Mas é rapidinho. Só pra mandar no YouTube essa bosta aqui. Só 8 minutos? Puta que pariu. Vai ficar zoado. A imagem deve estar toda... Tá oscilando aí.
Pronto. E agora resolveu. Pronto. Dei um F5 aí. Agora é pra tá tudo normal. Deixa eu ver aqui. A Xeribits é pra tá normal. De boa, hein, gente? Salve, Diego, tudo jóia? Como é que tá a transmissão aí? De boa? Que eu tava mandando uma chamada pro YouTube e a internet aqui já viu, né? A internet aqui, se eu mando ela... Eu preciso deixar pronto essas chamadinhas. Vou ver se eu deixo pronto. Aí eu só libero aqui. E agora estabilizou, né? Deixar a chamadinha ali. Beleza. Ok. Eu preciso deixar. Vou fazer um vídeo padrão de chamada. Amanhã tem um evento na hora do almoço. Evento da Unreal. Até isso tem. State of Unreal. Agora não é mais State of Play. Agora é State of Unreal. Sprint, né? Esse aqui eu mostrei ontem lá, mas é um... Ah, esse aqui dá pra ver umas build vazadas, né? Imagem zoada. Ô, Joe, valeu. Tá zoada a live, gente? Essas imagens vazadas aqui, vi sim, Diego. Aqui é uma build de 2018, né? Parece interessante, cara. É, mas do que vazou, né, tio? O que vazou. Segundo que eu li, tio, com relação a falar, o cenário tá incompleto. Isso aqui é uma área que eles fazem teste com os assets. Segundo o desenvolvedor, isso é, quer ver só? Tem uma matéria falando sobre isso, quer ver, ó? Ó. Ó. E é de 2018, né? Segundo o desenvolvedor, ó. Segundo a opinião do desenvolvedor de jogos, parece que essas imagens são tiradas do que são chamados de ambiente de ginásio. Esse lugar é basicamente um ambiente de teste paralelo ao jogo, geralmente utilizado para testar os assets do jogo sem iluminação, exceto a iluminação padrão básica da Engine. É por isso que tudo parece meio sem graça, não representa a aparência do jogo, entendeu? Então... É... Enfim. Não, só o fato de ser em terceira pessoa eu já achei legal, cara. Vai ser bacana, um jogo em terceira pessoa aí, nessa pegada aí, vai ser interessante. Pode ver que aqui ainda tá incompleto e tal, entendeu? A gente tem que partir da premissa que essas imagens não eram pra ter sido vazadas, né? Então... Tem mais aqui, ó. Que dá pra ver que tem aqui a barra, tem arma, barra de estamina, barra de vida. Parece interessante. Ó, tem mais aqui ainda, ó. Tem o que riscaram aqui. Não sei, Diego, se vai rodar 60 no Series S, não sei. Não sei, cara. Tem minhas dúvidas.
Eles não falaram nada do jogo, né, cara? O jogo ainda é um mistério. Eu acho que assim, né? Eu acho que não. Caramba. Aqui dá pra ver melhor, ó. Eu acho que a. É, tá bem detalhado mesmo, cara. A roupa dele tá bem detalhada. Aqui ainda tá. Essa parte é incompleta, né? Tem umas coisas soltas no ar e tal. Se eles forem mostrar alguma coisa, vai mostrar nesse E3, né? Do cara parece o Doom, né? As letras. Assim tá. Mostra aí. Terceira pessoa, umas bases aí, mãe. Tem que ver como é que vai ser a premissa do jogo, né? Como é que vai ser a pegada dele. Então, aqui não dá pra ver muita coisa. Ah, você vê as imagens aqui que é em terceira pessoa. Tá, legal. Mas e aí? Entendeu? Vai ser, né? E eu tô achando que esse jogo vai ser adiado, cara. Eu não acho que sai esse ano, não. Não acho. Pra mim vai ser adiado. Ah, lançamentos. Uma coisa que eu achei zoada é que parece que o personagem não vai ter fala. Como que não vai ter fala? Ele não vai conversar com outros personagens? Ó, eles não falaram nada ainda, né? E agora a gente não sabe porra nenhuma desse jogo, né, cara? Enfim, vamos ver. Ó, esse aqui é os lançamentos que a gente vai ter. Deixa eu ver se já tá. Já tá. Essa chamada já tá. Já tá. Já tá rolando. Chamadinha tá rolando. Legal Dungeon. O que que é esse jogo aqui? Vamos ver. Nossa, zoado aqui. Que é isso? Isso. Meu Deus, que merda é essa, cara? Nossa, só o naipe do jogo, cara. Nossa. Credo. Tô fora de vez, hein? Lego Star Wars. MLB. A gente já sabe do que se trata. Réplica. E joguinho de celular? Celular Simulator? Ah, não, cara. Você tá de sacanagem comigo. Fico com o celular aí. Ah. Eu fico o dia inteiro no celular. Eu vejo um jogo que é de celular. Toma no cu, cara. Outbreak. Ah, outro Outbreak? Outbreak já tem 300 versões, né? Só teve um que prestou que era rapidinho de fazer mil usos. Se bem que esse aqui tá mais bonito, né? É. Eles pegaram essa vibe do Resident Evil e fizeram uma versão genérica, né? Z Warp.
Joguinho de navinha. Joguinho de investigação e blé blé. Chinatown Detective Agency. Isso aqui é o blé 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 simulator, né? Nossa, cara. Anda, conversa. Blé blé blé. Textos e textos simulator. Puta bosta, hein, cara. O Chrono Cross. O que é Chrono Cross? Vamos ver. Tá. Ah, esse aqui é aquele joguinho japonês, né? Salpira. Espirrei. Salpira nessa porra aí, né, cara? É. Não curto nada isso aí, cara. Olha o Godfall. Godfall, que Godfail, né? Que era o jogo que precisava do SSD super poderoso. Jamais funcionaria. Ele precisa do SSD Ultra Mega Power. Vai rodar no FETzão. Olha lá, Xbox One. Vai rodar no FET. Precisaria do poder do SSD miraculoso do Play 5 com muita velocidade, porque o jogo exige. O jogo tem muita coisa acontecendo na tela, 300 inimigos, destruição do cenário, explosão, destruição, racha a tela, clima dinâmico, são 300 trilhões de partículas por metro cúbico. Nossa, quem vê, do jeito que eles falaram essa bosta aqui, quem vê fala, nossa, precisa do... Você precisaria de 10 HD ultra mega rápido, tudo em RAID 0, né? É uma velocidade jamais sonhada pela humanidade, né? Velocidade da luz, o HD tem que estar na velocidade da luz. Aí, essa é a expectativa, a realidade roda até na torneira, cara. Bando de mentiroso, rapaz. Combineira. Vamos ver o que é isso aqui. Isso aqui. Jogo da Atari. Vai direto ao assunto. O que é? Umas bolinhas. Você vai com duas bolinhas até um determinado ponto. Já entendi. Road Maintenance Simulator. Isso aqui é pra arrumar buraco. Tem buraco na rua, você vai lá e arruma, ó. Manutenção da rua, vai lá, ó, tem que cuidar da pista, cortar grama, é legalzinho até. Refazer a... Ó, você tem que... fazer a manutenção. Você vai vir pro Xbox aqui também. Ah, o Slipstream que eu tava jogando, esse aqui eu achei legal. Esse jogo é maneiro. Esse aqui eu joguei no final de semana. Quem acompanha as lives aí, cara, esse jogo é legal, hein? Esse jogo é maneiro. Você volta, ó. É muito legal, cara. Esse aqui sim. Saiu o preço já? Deixa eu ver se tem um preço. Unavailable. Esse aqui é legal. Eu joguei, eu gostei. Whiskey e Zombie. Meu Deus, cara. Whisky com zombie. Zumbi. Somewhere in Louisiana. Que tem aqui. Eu não tô colocando áudio por causa do, depois da flag. Vocês já sabem, né? Eu tô dando uma zapiada ver o que vai sair, hein? Ah, esse aqui se tiver co-op é legal, cara. O problema desses joguinhos é que você joga sozinho. Não tem tanta graça, cara. Tem que meter bala em zumbi e tal. Câmera de cima. Se não tiver... Se não tiver um copzinho, foi meio sem graça. Whiskey e Zombie. Vamos ver as conquistas. Mate. Nossa, uma raiva desses. Joguinho que eles colocam conquista. Ó, o preço tá bom, 19 conto. Matar um zumbi, matar 100 zumbi. Salve, Marcelo, tudo jóia? Matar 1.000 zumbis. Desbloquear o modo arcade, beber um sledgehammer, é martelo, né? Beber uísque. É.
sobreviver por 9 minutos, 10, 15, 20? Porra! Horas no Elden Ring. O jogo não zera no fim. É. Tem cara que com 60 horas já tá terminando, né, Tiff? Isso é que você tem que saber o que fazer, né? Tem cara aí que com 60, 70 horas já termina. Você sabe o que fazer. Mas quando você não sabe, é foda, né? Se eu ver um guia certinho, tudo tem que fazer, com certeza eu vou fazer em menos tempo. É que você fica, como você, não, você tá jogando blind, né? Fazendo uma blind run, você fica dando volta em círculo, né? Você não sabe o que tem que fazer, é normal. Mas pega um guia pra você ver tudo que tem que fazer, você vai fazer em metade desse tempo aí. É igual Dark Souls 1. Na primeira vez, 60 horas. Na segunda, 16. Entendeu? Eu completei hoje em 16 horas. Já sabia tudo que tinha que fazer. É fácil. Que isso aqui? Isso aqui é puta bosta, hein, cara? Nossa, olha que joguinho merda, cara. Viagem na maionese. Ah. Tem um saco pra jogo mais assim, não. E na época dos anos 90, lá. Bom dia, Maranha Games, tudo jóia? Né, a maioria dos jogos. Acho que o que eu gostei é aquele Slipstream lá, que lá achei legal. O resto aí... Aquele Godfall lá também. Peguei bronca desse jogo, cara. Os caras mentem na cara dura, né, meu? Pra que mentir, né, velho? Não, porque não, por causa do SSD, porque não sei. Do jeito que os caras falaram do Godfall, eu achei que ele jamais vinha pra Play 4 pra One, né? Afinal de contas, não tem SSD, né? CD, SSD. No final das contas, vai rodar em qualquer merda. Tudo conversa isso aí, cara. Tudo papo furado. Ó, amanhã tem isso aqui, quer ver, ó. Aqui, ó. Amanhã tem evento, hein? Agora tem o State of Unreal. Tem State of Play, agora tem State of Unreal. Eles vão inventar... Eles vão falar da Unreal Engine 5, que é Next Gen, né? E novidades para o futuro do motor gráfico. Vamos ver o que vai ter de interessante. Eu acho que não vai ter porcaria nenhuma, vai ser só linguiça. Mas como é evento, né? Então, ó, amanhã, meio-dia. Vamos ver o que eles vão mostrar ali. O Matrix eu achei legal. Aquele Matrix Awakens lá, achei show de bola. Deu pra ter uma noção ali que a Unreal Engine tem um potencial enorme, né? E... Mas aquela coisa, né? Resta saber se eles vão investir nisso, né? Eu fico meio cético. Meio cético porque... Sei lá. Muita Coca-Cola. Eu vou fazer o seguinte. Daqui a pouco eu vou gravar o vídeo... O pessoal tem perguntado bastante. Ah, Sal, o que você acha lá do... Aproveitar e já gravar já. Vou gravar um vídeo sobre... Toda a live tem que ficar respondendo. É chato, né? Sobre isso aqui, ó. Eu não gravei vídeo. É que eu ando focando tanto em live que eu não ligo mais pra vídeo, sabe? Sei lá, cara. Meio que desanimei. Tá, lançamento já vi. Among Us.
A versão do Minecraft com Ray Trace eles removeram. Até hoje, hein? Mostrar Minecraft com Ray Trace até hoje não entregaram. Não que pra mim caguei, né? Mas, porra. Passado, né? O The Gunk saiu em português, né? Pra quem não sabe, o The Gunk saiu a atualização, né? Com legenda em português. Eu já completei, então o jogo é legal. Ghostbuster Spirits do multiplayer. Vamos ver. Tem algum vídeo, alguma coisa? Só. Ah, os caras jogaram o jogo, estão fazendo um preview aqui. Puta bosta esse jogo, né, cara? Esse vídeo, aquele trailerzinho que a gente já viu? Esse é o trailerzinho que a gente já viu. É, aquela bosta lá. Nós nos juntamos ao CEO, tananã, diretor criativo, para 30 minutos da demo. Salve, Alessio. Every Proton Pack, tananã, vamos ver. Você é dropado numa partida, né? 5 players, com arenas variadas. Na demo é o museu. Né? Nossa, cara, que desgosto isso aqui, cara. Pode esconder objetos. Você é um fantasminha, você pode se esconder em vários lugares. Nossa, cara. Ah, nem vou ler isso aqui. Me dá desgosto isso aqui, cara. Esse é aquele jogo que fica lá um tempinho. Se não tiver conteúdo novo todo mês, flop. Mas os caras insistem em multiplayer, né, cara? O Gameplay Shark saiu hoje, né? Isso aqui é da semana passada. Esse aqui é da semana passada. Hoje é pra sair mais um Gameplay Shark. Então, bom dia, Carlos Lima. Tudo jóia? Zoado. Bom dia, Tóquio, tudo jóia? É, ouvi esse Tiny Tina Wonderland, tem um monte de gente jogando, né? Esse aqui parece legal mesmo. Esse aqui parece que tem co-op, eu não sei se é co-op 2 ou 4 players. Será que é igual Borderlands, 4 players? Não sei. E tem uma galera jogando, então os caras já completaram já. Se não me engano, acho que o Alisson deve ter completado ele. Deixa eu ver, deve ter completado aqui. Cadê? Ó, o jogo tá rendendo umas 60 horas, parece ser legal. É tudo, sabe o que acontece, Léo? Esses multiplayer genéricos, os caras têm um molde, é pré-moldado. Ele já tem um molde já, que nem lá, aquela que faz o Sexta-feira 13. Já tem tudo mudado, só troca os skins, entendeu? Só troca a skin. Ah, agora, por exemplo, ó, a próxima skin, qual que vai ser? Ah, o Wallace completou, ó. Completou, 73 horas. Qual vai ser a skin da vez agora? Ah, a skin agora é do como é que fala lá, ó. Não é Uma Noite no Museu, é o Hora do Pesadelo lá. Troca a skin. Ah, agora é do Sexta-feira 13. Ah, agora é do Leader Face. É isso, eles vão trocando skin. Dá um tapinha ali, tudo igual, cara. Eu acho legal online, eu acho. Quando é um co-op, eu acho show de bola. Nem ontem eu joguei. Eu joguei vários, matei vários bosses lá com o WDigo. Foi legal. Eu joguei sozinho, matei sozinho, depois voltamos pra matar com ele pra ganhar as medalhas do sol lá.
Isso eu acho legal. Sou obrigado a jogar co-op? Não. Posso jogar sozinho. Então. Isso é legal. Agora, igual estão fazendo com esse caça-fantasma aí, cara. Vá merda, cara. Vá merda. Lixo demais, cara. Eu queria que fosse um caça-fantasma, uma campanha da hora. Pegar os filmes. Pô, pega os filmes do caça-fantasma e faz baseado nos filmes. Ah, não tem roteiro. Tá pronto, cara. Pega a história do filme. Pega a história do filme. Olha o Kakarotão. Kakarotão da massa. É a história do anime. A história do anime. Faz o filme baseado. Pô, ia ser legal pra caramba, cara. Põe as missões lá, mas não. É tudo que é transformar em multiplayerzinho genérico, cara. Tudo, cara. Tudo tem que virar multiplayerzinho genérico, cara. É impressionante, cara. Impressionante como que tem que virar esses multiplayerzinho bosta aí, cara. Zoado pra caralho, velho. Bom, deixa eu gravar esse. Bom, deixa eu. Vamos lá. Vou gravar isso aqui. O pessoal fica perguntando direto sobre essa questão da Nova Plus e tal. Ah, nisso eu nem vi as promoções. Hoje tem promoções, né? Não vi se tinha coisa interessante hoje. Tem vários jogos lá em promoção, né? Nem vi. Tanta coisa que. Bom, deixa eu fazer um corte aqui. Bom, o pessoal tem perguntado bastante. Eu tenho respondido nas lives. Então, se você não acompanha as lives, o link tá na descrição. Eu tô de segunda a segunda na Twitch, no período da manhã, para trazer as principais notícias. E no período da tarde ou à noite, no YouTube, na Trovo, trazendo gameplays. O pessoal tem perguntado bastante. Sala, essa nova PlayStation Plus e tal. Quem acompanha as lives já sabe a minha opinião. E vamos lá, né? Vamos deixar esse vídeo gravado aqui. A Sony anunciou aí essa reformulação da Plus. E acho que a maioria já deve estar sabendo, né? Enfim. A Plus normal vai virar Essential e vai ter um downgrade aí na quantidade de jogos disponíveis mensais. Lembrando que é a partir de junho. Então hoje são três jogos, a partir de junho vão ser dois. Então já, a Sony já tinha cortado os jogos de Play 3 e de Vita. Acho que é de Play 3 e de Vita ou de PSP, não lembro. Acho que é de Vita, PSP não, PSP é mais velho. E agora são dois jogos, né? Enfim, eu acho esse nome aqui horroroso. Essential, não gostei desse nome, sei lá. Mas enfim, o nome pouco importa, poderia chamar Chuchuchu, ninguém tá nem aí. Mas o nome é esquisito, eu não gostei desse Essential, mas enfim. Não muda nada, R$34,90 por mês, R$84,90 por trimestre, duzentão por ano, que é o que mais vale a pena, né? Bom, as mudanças começam aqui, nesse Plus Extra. Então, PlayStation Plus Extra vai disponibilizar um catálogo com até 400 jogos mais populares para Play 4 e Play 5, incluindo o grande sucesso do catálogo do PlayStation Studios e estúdios parceiros. Os jogos no nível extra estão disponíveis para download. Então, aqui, esse é a reformulação, né? A principal mudança. O valor por mês é R$ 52,90. Se você for assinar anual, R$ 339,90, que vale bem mais a pena, sai bem mais em conta você. Geralmente essas assinaturas, né? Eu até falo questão do Game Pass Ultimate, Live Gold, sempre compensou mais fazer por ano. Mas tem aquele cara que quer assinar por mês também, enfim. Bom, qual que é a minha opinião? Aqui tem os valores também nos outros países, né? Tem também essa PlayStation Plus Premium, que não vai vir para o Brasil, justamente porque não tem. Que na verdade o que a Sony fez foi pegar a PS Now e juntar com a Plus. Você vê que os jogos para Play 3 disponíveis e streaming na nuvem. Isso aqui não vai ter no Brasil, então esse aqui eu nem vou considerar o que realmente vai vir para o Brasil. Ó, pode ver, ó, não disponível. O que vai vir para o Brasil é a versão Deluxe, que é sem o streaming, né? Um valor sem o streaming, que é o valor máximo. R$ 60 por mês, R$ 59,90, e por ano R$ 389.
O que que vem a mais? Vem jogos de Play 1, Play 2, PSP. E isso aqui que eu achei extremamente zoado. Experimentação de jogos com limitação de tempo. Cara, cobrando pagar pra jogar demo, né, cara? Isso aqui é zoadaço. Eu acho que demo é demo, demonstração. É, não deveria ser cobrado pra isso. Isso aqui deveria ser um benefício pra todos. Independente do cara ser assinante ou não, todo mundo deveria ter acesso à demonstração. Não deveria ser cobrado pra isso, né? Então, isso aqui eu achei extremamente zoado. A EA tinha o costume de fazer isso também, né? De você experimentar os jogos lá também. Demo também achou zoado. Tem que ser que nem o Cyberpunk. O que, que o Cyberpunk fez? Né? O Cyberpunk não, a CD Projekt, né? É, o Cyberpunk. Você tem lá 5 horas que você pode testar, independente de você assinar X ou Y, entendeu? Você tem lá uma demonstração de 5 horas. Inclusive, nem usei a minha ainda. Tem lá, ia usar na conta beta e nem usei. Mas voltando aqui, com relação ao Essential, é um downgrade, né? Você vai ter dois jogos a menos. Lembrando que nesse Essential você ainda tem acesso àquela Plus Collection, só que para você acessar aquela biblioteca do Play 4, você precisa ter um Play 5 que é zoado. Você precisa do Play 5 para resgatar os jogos do Play 4 para poder jogar no Play 5. O cara não vai jogar no Play 4. A Sony não quer que o cara jogue no Play 4, né? Deu até problema agora de processo e tal. Enfim, esse aqui não mudou porcaria nenhuma, né? Vamos lá. Essa questão aqui da... Ah, só vamos lá falar da Plus Extra, né? A gente tem que ter em mente o consumidor. Se for um cara como eu, que já tá na plataforma, por exemplo, eu já tô um bom tempo no Xbox, vamos pegar no PlayStation. Um cara que já tá na plataforma, um cara que já tá um bom tempo ali, que o cara comprou um PlayStation, tirando a grande massa, né, que compra para jogar FIFA, COD e GTA, vamos esquecer essa grande massa, Fortnite também, né, o Fortnite não tem nem o que falar. Vamos pegar a parte do público que compra por causa dos exclusivos, né? Como eu comprei meu Play 4 lá em 2015 para jogar os exclusivos. O cara que comprou o Play para jogar exclusivo, provavelmente, desses catálogos aqui, desses jogos, né, que vai estar disponibilizado, ele já jogou. Provavelmente já deve ter jogado Death Stranding, God of War, Spider-Man, enfim, e os outros aí, né, Sushimão, etc, etc e tal. Então, para esse cara... Tirando que pode ser que tenha um jogo ou outro ali que ele não tenha jogado, a maioria que comprou por causa dos exclusivos já tá com o PlayStation há um bom tempo, o cara já comprou o jogo numa promoção, o cara já compartilhou conta com o amiguinho lá, rachou ali com o amiguinho e comprou o jogo. Então, eu acho que para esse cara que já tá, embora seja bastante, né, 400 jogos, pensando nos principais aí, né, da PlayStation Studios, acredito eu que provavelmente ele já jogou. Então, não sei se seria tão interessante assim pro cara que já tá ali, que já jogou, né? Talvez, como eu falei, talvez tenha um ou outro jogo que ele não jogou ali e tal, e entrou nesse pacotão, aí vale a pena. Mas se o cara já tá um bom tempo, dificilmente o cara vai assinar por causa desses jogos, né? Teoricamente, ele já teria jogado, comprado, dentro da questão da mídia física também e tal. Pro cara que tá vindo de outra plataforma... Seja Xbox, Nintendo, whatever, aí é fantástico. Porque o cara não jogou nada, aí o cara chega no serviço, tem aquele monte de jogo, tem God of War, tal, Spider-Man, tudo, que o cara vai querer pegar pra jogar os exclusivos, show de bola. Show de bola. O cara que não jogou nada, então... aqui não fala também a questão da rotatividade, o Alex tá perguntando aqui na live se vai ter rotatividade mensal. Não sei se vai ter rotatividade. Eu espero que tenha. Se ficar um catálogo fixo, não sei se é uma boa ideia, cara. Porque o fixo é o seguinte, o cara vai lá, consome, tchau. Ah, tem lá, vamos supor, 400 jogos. Até 400 jogos. Vamos supor que tem uns 10 que o cara interessa. Ou qualquer número, 20, enfim. Ó, o cara zera aqueles 20, tchau, acabou para assinar. Entendeu? Se não tiver essa rotatividade, o cara vai assinar, consumir o que quer e tchau. Então, pro cara que já tá no PlayStation, eu não acho que seja tão interessante. O cara que já tá há um bom tempo, que já jogou os exclusivos, o cara que compra... Imagina o cara que compra Day One lá, 300 pau, não acho tão interessante. Esse catálogo aqui é mais interessante para quem não tem a plataforma, o cara que vai pensar em comprar um PlayStation e tal. Se bem que a gente não sabe quais jogos são. Eles falaram ali uma meia dúzia ali, Death Stranding e tal, mas a gente não sabe o catálogo completo como vai ser. Então, pro cara que tá, quem vem de fora, o valor agregado é enorme. Agora, resta saber... Aí fica uma questão aqui, que eles colocaram o jogo de Play 5.
Ok. Como vai funcionar essa biblioteca? E como vai ser a questão dos jogos da PlayStation Studios? Por exemplo, vai sair God of War Ragnarok. A gente sabe, a Sony já deixou bem claro, que não vai ter Day One no serviço. Beleza, ok. Mas esses jogos novos vão entrar nesse pacote? Essa é a pergunta. Vai entrar no pacote ou não? Porque aí fica aquela questão. Se não entrar os jogos novos, mesmo que passe 6 meses, 1 ano, o interesse das pessoas em manter a assinatura, por que que eu vou ficar mantendo? Por que que eu vou manter uma assinatura com até 400 jogos se não tem uma reciclagem? Se reciclagem, assim, não tem uma novidade. Então pense comigo, ó, lá, vamos pensar, em janeiro, assinei lá, pô, assinei lá, paguei lá R$340. Aí tem lá aquele monte de jogo, eu joguei tudo, zerei tudo. Vamos supor que tenha lá, chega aí, vamos pensar que chegou em... Na metade, vamos chutar bem. Em junho o cara já zerou tudo. Tem, acho que até muito junho, né? Mas tá bom, vai 6 meses. Vou dar 6 meses pro cara zerar tudo. Né? 6 meses o cara zerou tudo. Beleza. Aí vai sair os jogos novos. Vai sair Ragnarok, tem agora o Forbidden West, enfim, vai sair os jogos novos, Gran Turismo 7 e tal. Esses jogos vão entrar nesse pacote? Uma hora ou outra? Porque aí fica aquela questão. Se não entrar, vamos supor que os novos não entrem nunca. Aí o cara vai perder interesse. Ah, por que eu vou ficar assinando um bagulho que não entra jogo novo? Ah, tu vai ficar... O que aconteceu com o EA Play, antigo EA Access? Por que que eu parei de assinar? E muitas pessoas que eu conheço. E por que que ele acabou se juntando ao Game Pass Ultimate? Por que eu ia manter uma assinatura de um serviço que não acrescenta mais? A EA não colocar mais jogo nenhum. O jogo que eu fiquei com interesse na questão do EA Play de assinar, que é o Jedi Fallen Order, eles não deixaram fazer as horas grátis, lá 5 horinhas lá de teste. Não deixaram. Então, se você não se você colocar esse catálogo e não alimentar ele, não tiver ali uma jogos novos sendo acrescentados, a galera vai desestimular. Mas por que eu vou assinar isso aí? Já joguei tudo que eu tinha, já volto pro pacote normal e xablau, entendeu? O cara não vai ficar mantendo... Quem vai ficar mantendo uma assinatura de uma biblioteca estática que não acrescenta nada? Então você tem esse lado... Do outro lado, você tem um outro problema, tá? É, vamos supor que ela coloque os jogos, mas se a galera souber, por exemplo, ah, o Ragnarok vai entrar depois de 6 meses, ou 1 ano, que seja. Se o pessoal souber o tempo que vai levar, você vai prejudicar as vendas. Porque muitas pessoas falam assim, não, peraí, por que que eu vou comprar agora no lançamento, pagar 350 pau, sendo que vai vir no serviço? Então, eu não sei como que a Sony vai lidar com isso. Você tem aí essas duas... Você tem essas duas balanças, né? Então, o Diego tá dizendo que... Onde que falaram sobre isso aqui? Vai ser depois de 12 a 18 meses? Eu não vi isso aí não, Diego. Falou que depois de 12 a 18 meses... Então, se eles deixarem estipulado o tempo que for entrar, a galera vai esperar. Vai ter um pessoal que vai esperar. Tem gente que joga um lançamento e tal. Mas a galera vai esperar. Então, é esse equilíbrio aí, né? Entre jogo, os jogos que vão entrar e a biblioteca. Então... É, para manter o cara assinando, tem que ter novidade, não adianta. A PS Now não cresceu o que deveria crescer, porque ficou só naquilo, né? Não tem novidades, né? Lançamento e tal, fica só aqueles jogos ali. Enfim, então esse para mim é o grande problema da Plus Extra. Como que a Sony vai lidar com a questão dos jogos novos, né? O tempo que vai ser. Né? Porque se a pessoa souber, não, vai vir pro serviço, seja 1 ano, 6 meses, whatever, muitas pessoas não vão comprar. Ah, eu espero, agora que vier eu jogo, entendeu? Então, enfim, a premium aqui nem vai ter no Brasil, né? E aqui tem outra questão, o cara vai pagar mais, vamos pegar aqui no caso do Extra, né? PlayStation Plus Extra, mercado selecionado onde não tem streaming. Tá, o cara vai pagar 50 pau a mais por ano para jogar Play 1, Play 2 e PSP. Play 1, Play 2 e PSP. O problema disso aqui é o seguinte... como vocês podem ver, segundo a Premium aqui, vai ser disponibilizado até 340 jogos, dentre eles Play 3, Play 1, Play 2 e PSP. Então, qual que é o problema? 340 jogos dividido em 4 plataformas, é 1, 2, 3, em 4 plataformas, pouco. Se vocês buscarem e pesquisarem, juntando essas 4 plataformas, são mais de 15 mil jogos.
Então, dos 15 mil jogos que existem, né? De Play 1, Play 2, PSP e... Play 1, Play 2, Play 3 e PSP. Só 340. E se for baseado na PS Now, a maioria é de Play 3 via streaming. Então, na minha opinião, se for realmente isso, só esse minguado aqui não vale a pena. Se for esses... Que aqui tá dizendo, né? 340 jogos adicionais, incluindo Play 3... E um catálogo dos famosos jogos de Play 1, Play 2 e PSP. Então, de 15 mil jogos, você disponibilizar só 340, para mim, não vale a pena essa assinatura. Fica meio sem sentido. O interessante seria você pagar um a mais, aí que seja 50, que fosse até 100 reais, mas que tenha acesso, pelo menos, ali, a, sei lá, 50% da biblioteca do Play 1, do Play 2. Né? Seria interessante você ter acesso... aos grandes jogos, né? Agora, se for só isso aqui, pouco, né, cara? Pouco. Eu acho, tipo assim, eu falo assim, o que me chamaria atenção pra eu assinar? Pô, seria legal eu assinar ali pra poder jogar, pra ter acesso a toda a biblioteca do Play 1, do Play 2, do Play 3, toda a biblioteca. Aí seria foda. Aí seria muito top. Agora, se for só isso aqui, não compensa, cara. Não compensa. 340 jogos... E outra, nem vai ser 340 aqui no Brasil. Vai ser menos, né? Porque não tem Play 3, né? Então... Eu vi lá na listagem da PS Now, tem 20 jogos de Play 2. Então, se for esse minguadinho aí, cara, aí, na minha opinião, é uma porcaria, cara. Isso é uma porcaria. Então, eu espero que eles coloquem uma biblioteca maior, né? Com todos os jogos ali, com uma pancada. Pô, Play 1 e Play 2 tem jogo pra caramba, cara. Ah, Sala, mas tem o problema da licença. Eu sei que tem problema da licença, eu sei que tem um monte de problemas aí. Problema é o que mais existe. Mas se for pra pagar pra mim poder jogar Play 1 e Play 2, compensa muito mais eu pegar um Play 3 lá desbloqueado e colocar o joguinho lá, baixar, é muito mais fácil, não tem conquista, não tem troféu, não tem nada. Entendeu? Aí entra essa questão, né? Esses jogos aqui vão ter troféus também? Né? Como é que vai ser isso aqui? Quantos jogos vão ser de Play 1? Quantos jogos vão ser de Play 2? Se for só isso aqui, eu achei bem fraco, cara. Bem fraco. Se for só esses 340 aí, vai ser realmente decepcionante, né? Então, na minha opinião, não vale a pena. Ah, se eu quero jogar Play 1, Play 2, cara, tem soluções muito mais baratas, muito mais barato pra você jogar esses daí. Tem até pra você jogar no Series S, no Series X também dá, né, no Series. Você pode jogar lá, tem o RetroArch, você joga aqueles cara que quer jogar esses joguinhos. O interessante da assinatura, na minha opinião, o interessante de uma assinatura dessa é você ter acesso a uma biblioteca gigantesca. E o cara olha e fala assim, ah, não vale a pena, vou baixar 10 mil jogos, 15... Não, eu assino ali, eu tenho acesso, cada dia eu jogo um jogo diferente. Você tem uma infinidade de opções, né? Agora, se for só esse minguadinho aqui, só esse minguadinho, na minha opinião, não vale a pena. Esse aqui sim, esse aqui tudo bem, o extra, beleza, você vai ter os jogos lá do Play 4, Play 5. Mas pagar mais pra jogar meia dúzia de joguinho ali do Play 2 e Play 1, eu não achei interessante não. Bom, enfim, essa é a minha opinião. Deixe no comentário o que você pensa a respeito. Eu resolvi fazer esse vídeo porque o pessoal pergunta bastante. Então vou deixar registrado. Lembrando que eu estou ao vivo todo dia, de segunda a segunda, na Twitch e à tarde no YouTube na Trovo. O link está aí na descrição. Nossa, falei demais. Na última entrevista ele disse... Então, o que vai acontecer? O pessoal vai esperar. A galera vai começar a esperar. O cara assina, espera sair. Esse é o problema, entendeu? A Microsoft já ataca Day One justamente pra não ter isso aí. Muitas pessoas não deixaram de comprar, ainda mais custando 350 conto, cara. Ó, vai cair a qualidade da live, hein? Porque eu vou estar enviando. Vou estar enviando o vídeo aqui. Deixa eu ver quantos mega foi esse vídeo aqui.
Dois minutinhos, vai cair a tranquilidade aí. Pra quem... Não caiu, não. Não, não é. Isso é porque eu tava mandando vídeo no YouTube, por isso que acontece isso. Pronto. Quando eu mando o vídeo, ele ferra com a live aqui, entendeu? Pronto, já tô de volta já. É por causa do... Eu tô mandando pro YouTube, entendeu? Por causa disso. Pronto, voltou. Sim, é. Quando eu mando. Ele usa a mesma banda do upload, né? Agora voltou normal, deu um F5 aí. Aí ele. Ele cai a qualidade, né? E morreu. Droga. Droga. Deixa eu um pouquinho. Deixa eu deixar a porta aqui. Voltei. Voltei. Tá de boa aí a transmissão? Melhorou aí? Deixa eu dar um refresh. É que quando eu mando vídeo pro YouTube, ele fode com a... Ele ferra com a... Eu fico muito triste com a notícia dessa! Eu fico muito triste com a notícia dessa, filho da puta! Pronto. Agora tá de boa, né? Bom, o vídeo tá lá. Era só pra mim deixar registrado mesmo. Tá lá não, ainda tá sendo processado o vídeo ainda. Tá processando ainda, ó. As imagens. Aí tem um tempinho até liberar lá. Eu vou pôr sem miniatura mesmo e foda-se. Vou jogar o vídeo assim, xablau, cara. Você perguntou aqui, será que isso do serviço vai compensar? Cara, você tá perguntando aí se compensa. Pro cara que... Ele morreu. O cara que já tá no PlayStation, é óbvio que não, né? Igual o Game Pass. Como é que era o Game Pass no começo? Quando saiu o Game Pass no Xbox? Pra mim, não valia a pena. Os jogos que tinham lá, tinha tudo. Os principais... Bom dia, Super Sangue. Amanhã tem linguiça. Amanhã tem State of Unreal. Olha lá, State of Unreal. Amanhã tem State of Unreal. O cara que já tá no PlayStation há mais de um ano ali, pô, já jogou os exclusivos, né? Já jogou Spider-Man, Death Stranding, já jogou tudo isso aí, né, cara? O cara que tá um bom tempo no PlayStation já jogou tudo, entendeu? Aí que os principais jogos que vai vir ali, talvez um ou outro que ele não jogou, talvez. Mas a maioria ele jogou, entendeu?
Pro cara que não tem PlayStation, que tá indo pra plataforma, é interessante. Porque o cara não jogou nada, né? Mas pra quem já tá... Pra quem já tá, não vejo muito... Pra quem já tá na assinatura, não vejo muito sentido, não. Vai assinar pra jogar o quê? O que ele não, jogou de exclusivo? Mas, pô, o cara tá um ano. O cara tá um ano já, vamos pensar, mais de um ano até. O cara assina a Plus há um bom tempo aí, né? Ô, Douto, bom dia, cara. Passei final de semana na chácara, que alívio mental é bom. Pra relaxar é bom mesmo. Então, para pra pensar, por que que o cara que já tá no PlayStation vai assinar um negócio desse? Por quê? Pra jogar o quê? A não ser que tenha um jogo ali, um exclusivo que ele não jogou. Pô, o cara tem mais de um ano e não jogou esse jogo? Tirando a não ser lançamento, né? Pô, lançamento é caro e tal, mas fora isso... Agora, fora desde 2018, já tem 4 anos. Aí tem... Spider-Man... Exatamente, falar isso quebra até o argumento que o PlayStation entra com o quadro exclusivo. Não, porque se você parar pra pensar, vou falar por mim, ó, eu comprei lá o Play 4 pra jogar o exclusivo. Cara, os que eu queria, eu joguei tudo. Joguei Last of Us, joguei Uncharted, joguei o God of War, joguei os principais, cara. Eu tô há 7 meses e já a maioria desses jogos mesmo. Então, você tá com 7 meses do Play 4. Tem algum exclusivo que você não jogou ainda, Anderson? Você fala assim, pô, eu queria jogar? Você vai esperar... Porque pensa comigo. Você vai esperar uma assinatura pra poder jogar esse jogo? Sendo que vira e mexe entre promoção. Tá tendo promoção no... Tá tendo promoção no... Como é que fala? No Play. Um monte de jogo, hein? Aqueles PlayStation Hits. Sem contar a promoção de mídia física, que o cara compra mídia física, entendeu? Bom dia, Guita. Então, pro cara que tá no PlayStation, eu não vejo muito sentido, porque o que faz sentido, o que mantém, por que que eu assino o Game Pass Ultimate? Por causa das novidades. Se o Game Pass Ultimate fosse um catálogo fixo, como era no começo lá, tinha um catálogo que não era bem fixo, né? Porque sempre tem uma novidade e tal. Mas os primeiros meses ali do Game Pass, pra mim, o cara que tá chegando, que é novo, beleza, vale a pena, né? O cara paga a assinatura e já tem uma porrada de jogo, aí sim. Mas pro cara que tá na plataforma... Minha barba tá grande, hein? Aqui tá meio comprido. Não vejo muito sentido, não. O cara vai ficar esperando... Ó, tem amigo meu, o Yuri mesmo. O Yuri, na época, antes dessa alta do dólar. Falar em dólar pra você ver como é que tá o dólar. Ele comprou um PS4 Slim. É que ele também, ele joga pra caralho também. Mas ele, em um mês, ele matou tudo. Em um mês, ele matou tudo. Tudo que ele queria jogar. Em um mês, ele jogou tudo. Não platinou, né? Só zerou e xablau. O Anderson falou que já jogou tudo. Então, imagina, você vai pagar, André? Você vai pagar uma assinatura pra ter esses jogos? Esqueci que eu ia ver a cotação do dólar. Olha, o dólar deu uma caída, hein? Tava 4,66, agora tá 4,65. Que bom. Agora, o cara que não tem PlayStation, que vai chegar agora, é muito mais vantagem. É muito mais vantagem ele pegar 300 pila, pagar um ano ali pra jogar... Pra jogar, como é que fala? Pra jogar esse monte de jogo, entendeu? E quantas vezes já não entrou em... Quantas vezes já não entrou em promoção? Esses jogaiados aí, cara. Vou pôr aqui. Aqui.
agora sim, fazer esse teste. Deixa eu salvar aqui. Eu vou fazer um teste agora. Pronto. Carlão X44 e Luke Jedi. Obrigado aí pelo follow. No meu caso foi um ano. Joguei tudo que eu queria e vendi. É, então, tipo, depende muito do jogador, do tempo e tal, né? Mas você pega, você mata tudo rapidinho. Então, o cara que já... Agora, você imagina o cara que tá no PlayStation, né? Valeu pelo Prime aí, cara. Obrigado pelo Prime. O cara que tá... Lembrando que quem assina Prime não vê anúncio, viu? Então, o Luke Jedi aí. Depois, se não tiver aparecendo aí o simbolinho de excelente, dá um refresh aí que não é pra você ver anúncio, viu? Às vezes demora um pouquinho. É um delayzinho, né? E... Enfim, o cara que... O cara que já tá no PlayStation, cara, é difícil... Ó, eu acho pouco provável. Mais de um ano. Tô falando um cara que tem mais de um ano. Dificilmente o cara não jogou, né? O que o cara tá esperando? Eu fico pensando... Pensem comigo. O cara tá um ano no PlayStation. E tem um exclusivo que ele não jogou ainda. Mas, caraca, o que esse cara tá esperando? Entendeu? Entendeu? Ah, o Luke, pra quem não se apega em jogos, esses serviços vão acabar com minhas jogatinas. Eu compro, platino e vendo. Não perco dinheiro, não. Eu jogo o que eu quero em lançamento. É, mas no lançamento, então, não muda nada pra você, né, Luke Jedi? Então, serviço pra você não vai fazer diferença nenhuma. Se você joga um lançamento, então não muda nada. Não compensa assinar, né? Se você joga só o lançamento, lançou, você tá jogando. Platino e... Tchau! E o Wallace também faz isso. Você vai assinar pra quê? Pra que você vai assinar? Você joga lançamento, platina e tchau? Não tem por que você assinar. Entendeu? O pessoal faz muito disso. Pega o jogo, no lançamento, platina e vende. Pega a mídia física. Aí tem aquela galera que faz isso, tem outra galera que compra mais barato. Então, então no caso do Luke Jedi aí, provavelmente ele já jogou tudo que ele queria, até hoje, acredito que ele já jogou. Por que que ele vai assinar o serviço? Ah, vai ter 400 jogos ali, beleza. A não ser que sejam jogos ali que, sei lá. Bom dia, Cadu Floripa. Por que que você assinaria para ter lá os jogos que você já platinou, que você já zerou? Você vai pagar pra ter os jogos que você já jogou, os principais e exclusivos. O cara que tá mais de um ano no PlayStation, o cara que já tá ali, ele já vai ter... Primeiro que esse cara que tá um ano, ele já vai ter uma biblioteca considerável da Plus, né? Ele vai ter vários jogos ali. Por que que ele vai pagar pra assinar os jogos que, supostamente, ele já era pra ter jogado, né? Eu já joguei a maioria. Eu. Ah, no seu caso, sim, Alessio. O Alessio falou, quando eu tiver... Você que não teve PlayStation, Alessio, você não jogou nada. Você vai chegar no PlayStation, você vai lá e assinar por, sei lá, um ano, 300, pegar 300, pá. Aí você vai ter o ano inteiro, você vai ter um monte de jogo pra você jogar, cara. Os que você não jogou, God of War, Spider-Man. Você vai matar tudo, entendeu? Você vai matar tudo. Se você não tiver focado em platinar, quiser só zerar o jogo, você mata mais rápido ainda. Mais rápido ainda. Agora, se for platinar, aí demora um pouquinho mais. Tem coletável, blé, blé, blé. Mas mesmo assim, cara, então, por isso que a Microsoft colocou, ela sabia disso, colocou Day One, entendeu? Ela colocou Day One. Então, e aí vai ter outra coisa também, né? Vai ter outra coisa. É, pro cara que não liga de pegar no lançamento e espera, cara, espera vir no serviço. Vai ter uma galera que vai parar de comprar pra esperar vir no serviço. É normal. Isso aí é... O cara sabe que vai vir no serviço, fala, eu vou pagar 350 conto só por causa de jogar no lançamento, eu espero. Foda-se. Entendeu? O cara assina ali e espera. Então...
É complicado. Bom, amanhã, voltando aqui, amanhã vai ter esse showcase aqui que eu não. Agora virou na moda, né? Esse negócio de State. State of. Alguma coisa, né? Agora é State of Unreal. Então vai ter aí. Vamos ver o que, que eles vão mostrar. Novidade amanhã é meio-dia. Vai ser aqui na Twitch mesmo. Então eu vou abrir a live cedinho aqui, lá para umas 8h30, 9 horas, né? Por aí. Por horário normal. E quando for meio-dia, a gente vai estar acompanhando aí o evento da. Agora até em Dini tem evento, né, cara? É tudo experimento isso aí, o Luke Jedi. Esse lance do Last of Us 2 depois tirou, isso é tudo experimento. Tudo experimento que ela fez. Pra ver o retorno e tal. Acontece que pra você ter um crescimento sólido e consistente, você tem que gerar confiança no consumidor, né? Hoje o cara que tá no Xbox, ele tem a plena convicção, ele sabe, por exemplo, que quando lançar um Starfield vai ser Day One Game Pass. Todo mundo sabe disso. Ninguém tem dúvida, entendeu? A Sony ainda tá fazendo experimentos, né? Ah, lança, fica um tempinho, depois sai, depois... Entendeu? Sony deveria baixar os preços e fazer rodízio de jogos igual Game Pass. Colocar tudo de uma vez só, no segundo dia de assinatura já não tem mais novidade, perde o interesse. É, não sei como é que vai ser, cara. Não sei como é que vai ser esse lance da assinatura aí da Sony. Não sei como é que vai ser. Se vai ter rotatividade, se vai ser... Se for estilo a lá Plus Collection, que é fixo... Espera e assina um mês quando o jogo entrar. Ah, o que os caras podem fazer é isso, Diego. O cara fica assinando a Plus normal. Né? Ele assina a Plus normal. Ah, entrou tal jogo? Ele assina naquele mês, joga, depois cai fora. Por que que os caras vão fazer isso? Porque se não tiver uma rotatividade, eles vão fazer isso. Entendeu? Eles vão fazer isso. Então, com relação ao preço, eu esqueci de falar no meu vídeo, né? Com relação ao preço, né? O preço eu acho que não tá um preço ruim, 52 conto, mas poderia ser mais barato, né? Se a Sony quer expandir, ela quer ganhar mercado, principalmente aqui no Brasil, teria que ter um preço melhor, cara. Então, precinho melhor. Acho que 52 pila ali tá... Eu falo por mês, né? Tá meio salgadinho, sabe? Então... Poderia ter um precinho mais... Ah, verdade, verdade. Não é bem fixo, né? Vão remover o Persona 5, verdade. Persona 5 vai sair da Plus Collection, né? É, eu falo fixo no sentido de fixo no sentido de não ter rotatividade, né? Não ter aquela... Não ter aquele... Ah, entra jogo, sai jogo. No Game Pass é assim, né? Entra jogo, sai jogo, entra jogo, sai jogo. A galera até acostumou, ó, vai sair jogo, jogo vai sair tal dia, tá? O pessoal corre lá pra completar ele, né? Na verdade, essa Plus nova, ele pegou o que já tinha e juntou, só isso. Elon Musk compra 9% do Twitter. Tá, mas o valor agregado do Game Pass é maior, né, Alessio? O Game Pass, por exemplo, valor agregado do Game Pass. Você tem xCloud, você tem... Pode jogar no PC, você tem lançamento Day One, você tem retrocompatibilidade, é direto, né? Não é uma retrocompatibilidade emulada, não é via streaming, né? Você pode ir lá e jogar, vários jogos que estão da retro, então... Persona Play 5 Series X de SnowRun chega em maio. Caguei. Parte final de Shingeki no Kyojin chega em 2023. Porra, cara. Lançaram um episódio pra dizer que vai ter final do final. Vai ter outro final. Não acaba nunca esse anime, hein? Tão empurrando até... Ô, Shaolin. Um salve, cara. Tamo junto. Tá enrolado no trampo aí, cara. Obrigado aí pela presença. Corra contra a escuridão, na pele do cavaleiro, blá, blá, blá. Overwatch 2 pode contar com o sistema de passe e batalha.
Ah, beleza, Xolim, tamo junto. Cara, falando em YouTube, eu quero ver um negócio aqui, ó. Ontem eu cheguei na parte... Não sei como é que faz... Ah, Mago Farm, velho. Deixa eu ver. Tem um lugar que você faz Mago Farm Gigante. Tem um lugar que você faz... Como é que fala? Não é build de... Como é que fala mago em inglês, cara? É esse aqui, ó. Eu tô nesse lugar, mas eu queria... Não tô jogando de maguinho, não. Mas pra farmar com maguinho é mais fácil. Eu vou ter que desfazer a minha build e fazer uma build de maguinho. Aqui, fi, você pensa que é fácil matar isso aqui? Ontem eu só levei saraivada, fi. Eu tô já no gigante, eu tô aqui. Deixa eu ver se ele vai de maguinho. Ah. Nossa, ele tá nível 500 já, toma no cu, hein. Ó. Eu tô já aqui, cheguei nesse ponto. Ele tá com a roupa de Seudora e tal. Ok, vamos ver como é que é o farm. Olha o tamanho do porrete do homem, cara. Deixa eu ver onde eu tô errando. Ele vai reto, vira esquerda. Aí pega o negócio que aumenta a dificuldade. Dois porretes, cara. Toma no cu, rapaz. Olha o tamanho do porrete do homem, velho. O que ele tá esperando? Ele espera alguma coisa? Tem que esperar essa bombinha. Espera a bombinha, vai. Aí vai ter a cabeça rolando já tá ali. Ah, vamos ver, ó. Passou... O que que ele passou ali na... Ele passou alguma coisa no porrete ali, não sei o que que é. Dark Weapon. Ó, o cara não tá... Nossa, olha o tanto de vida que o cara levou. O cara não tá loucando, não. Olha o quanto ele tem de alma, cara. Tomando cu, rapaz. Não é que eu tô travado, Tiff. Eu joguei 6 horas e meia, né? Ontem eu joguei mais de 6 horas, né? Aí eu cheguei nessa parte e já tava cansado, né, cara? Ontem eu joguei pra caralho. Eu matei ele uma vez e na outra lá não aguentava mais, não. Eu já tava no pó da rabiola, né, cara? Ah, mas não é. Eu entendi que é aqui. Beleza. Quanto que ele tá ganhando? Deixa eu ver. Quanto que deu? É. 500. Fora a alminha que ele tá ganhando. Tô fazendo site de game. Ah, entendi, Xolim. Legal, legal. Um site de notícia de games? Maneiro. Aí ele volta. Mas tem um esquema que você faz aqui. Você fica de maguinha. O cara faz com mago. Viu só? O cara faz com mago, é mais fácil. Deixa eu ver. Ele tem um farm que o cara faz. Eu queria ver como é que é o de mago. O mago ele fica de longe ali e acabou, entendeu? Deixa eu ver. Ah, é tudo na porrada, velho. Porrada eu também sei ir, pô. Ah, esse aqui acho que é Zé Maguinho. Ah, esse é Zé Maguinho. Nossa, só quantas horas o cara tem de Dark Souls? 476. Sala, tem um lance que acontece que a gente para numa parte e não consigo passar. Mas é o cansaço mental, né, ô Gabriel? É o cansaço mental, entendeu? Ontem eu já... Pô, ontem eu joguei aqui, ó. Eu já não aguentava mais, cara. Tava cansado. Eu joguei 6 horas e meia, velho. Aqui, ó. Passei um monte de boss. Aqui, ó. 6 horas e meia, cara. Eu já tô com... Sei lá quantas horas toda essa porra.
Joguei pra caralho. Aí eu não tava rendendo mais, não. Você cansa, né, cara? Tem cara que fala pra mim, pô, sabe, como é que você consegue jogar tantas horas assim? É que vai muito do dia, né? Tem dia que você aguenta mais, tem dia que você aguenta menos, então... Ó, esse aqui eu acho que é Zé Maguinho, vamos ver. Ah, tá bom, eu não quero ver a build, quero ver como é que você vai fazer pra passar. Quero ver lá com o boss lá, com o gigantão, deixa eu ver. Quero ver o que você fez, ó. Aqui, deixa eu ver. Não, esse aqui não é o mesmo boss? Que merda é essa, cara? É num outro lugar, não é isso aqui. É o boss final, tá no boss final. Eu sei que é o boss final, viu? Ah, ele vai com essa cabeça do... Essa cabeça dá mais alma, né? Que é a da... Do baú, né? Ah, é isso que eu queria saber, ó. Essa é a técnica milenar, ó. Explodiu ali, ó. Ó o que ele vai fazer, ó. Ó. Joseph Magaño. Joseph Magaño. Ó o Joseph Magaño ali, ó. Só na magia, ó. Não é, não. Pô, cadê o Zé Maguinho? Achei que era Maguinho, cara. Isso que é Maguinho fake. Maguinho fake. Caralho, velho. Não sei de onde que o WD falou que tinha um negócio de Maguinho, cara. Não tô vendo ninguém jogando de Maguinho. Todo mundo tá indo na paulada, cara. Eu achei que tem um cara de Maguinho. Fica lá, bim, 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 bim. Bim, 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 bim. Tchau. Não tem, cara. Tudo na... Aí, ó. Tem... Ah, malandrão. Aí, ó. Um Zé Maguinho aqui, ó. Ah, achei o Zé Maguinho. Será que esse é o true? Ou... Oh. Esses Maguinho fake aí, eu não quero não, cara. Maguinho fake, eu tô fora. Tá, ele trava ali. Vamos ver. Nossa, ó. Ah, tem que ficar desviando disso aí, né? Dá dois golpes. Um. Dois. Crystal Soul Spear precisa. Cara, eu nunca joguei de mago, cara. E ó. Deu raio. Deu raio. Matou. Ah, não sei não, se bem que assim, pelo menos eu consigo ver o inimigo, né? É mais fácil, né? Ele sobe ali. Tem ele mostrando como é que ele fez essa build de maguinho? Deixa eu ver. Zé, quanto que ele ganhou? Deixa eu ver se ele já tá no nível... Se ele ganhou, deixa eu ver quanto que ele ganhou. Deixa eu ver quanto que ele vai ganhar, pera aí, vamos ver. Deixa eu ver quanto que ele vai ganhar. Se ganhou 120 mil, ele tá igual eu. Tá na merda também. Ah, não. Ganhou 484. Aí sim. Ah, isso aí, viu? Isso aí é os pau no cu, Gabriel. Os caras, ai, não pode jogar de maguinho. Que não pode jogar, rapaz? Não pode jogar de maguinho. Não existe. Tá no jogo, caralho. É que os caras ficam putos porque é o seguinte... Maguinho, você fica só de longe ali, né? Você não vai pro front, entendeu? Aí não vale. Como não vale? Tá no jogo, caralho. É a mesma coisa de reclamar. É a mesma coisa de reclamar de um jogo de FPS. O cara tá de sniper. Tá de camper. Tá no jogo, tem sniper, caralho. Tem cara que fica de longe lá, camperando. Deixa eu ver a build que ele criou. Vamos ver. Tem inglês aqui, né? Não pode mago, não pode co-op, não pode bater no... Pode... Aqui não pode, cara. Tá no jogo, cacete. Que porra é essa? Os caras ficam inventando regra. Nossa, o cara tá nível 689.
Tomar no cu, cara. O nível do cara, não, isso aí não, eu quero o Zé Maguinho. Tá no jogo, é pra usar, fi. É igual o glitch lá do Dark Souls 1360. Ai, nossa, dá pra você... dá pra você... farmar as almas ali. Porra, cara, tem mais de 10 anos o jogo, não consertaram até agora? Não vai consertar nunca. O desenvolvedor cagou. Por que que não conserta? Ó, o State of K, eles arrumaram o glitch lá. De duplicar. Ficou mais difícil. Dá pra fazer, mas ainda dá pra fazer. Eles arrumaram, agora mudou lá. Eu vou de maguinho, Diego. Pra farmar aqui de maga é mais fácil. Entre aspas, né? O que tá indo pegar, cara? Ó, vamos ver. Vai reto, vira esquerda. Isso, vira esquerda, pega o item. Isso, tá. Peguei o item. Ok. Espera explodir um e vai. Aí vai vir a cabeça rolando. Isso, a cabeça rolando. Espera a cabeça rolar ali. Vai vir outro fogo, vamos ver. E, ah, tem que afastar um pouco. Beleza, afasta um pouco. Invoca o Zé Maguinho Spirit. Ah, e aí fica aí em cima. Joga um e vai dar pancada. Tum. Joga um, dois. Dois Maguinho Powers. Aí gira. Ah, dá pra fazer. Tá mais fácil que ficar dando porrada na perninha do cara. Você vai ficar só fazendo isso? Cara, eu nunca joguei de maguinho, Diego. Já tô com quase, mais de 100 horas Dark Souls. Mais de 100 horas e nunca joguei de maguinho, cara. Preciso jogar uma vez pra ver como é que é. Zé Maguinho. Ah, mas o glitch, Gabriel. O glitch, quem tem que resolver é a desenvolvedora, né? Você concorda comigo? Sendo single player ou multiplayer, a desenvolvedora tem que ir lá e arrumar. Se largou, porque ela tá cagando. O que que é o glitch? O glitch é a mesma coisa do jogo cagado. É a mesma merda. É igual. A diferença é o seguinte. A diferença do jogo cagado é que ele prejudica, ele é uma merda. O glitch favorece. O glitch é o cagado que favorece. É o jogo cagado com problema. É uma falha no jogo que te favorece. Normalmente as falhas não te favorecem. Elas te fodem, né? É a mesma coisa. É, eu vou... Hoje eu vou dizer maguinho. Eu preciso saber a... Porque eu não tenho nada, né? Eu preciso comprar esses itens aqui do Maguinho, essa varinha... Varinha de condão aí. O que que é esse negócio aí? O que ele tá usando? Ele usa um Breganite ali. Deixa eu ver que Breganite é que ele tá usando, vamos ver. Ele já pegou na vara. A de Celdora eu tô ligado, a roupinha da de Celdora dá mais, isso eu sei. Quero ver a... item que é que ele pegou ali. Aquela varinha que eu queria saber o que que é. Só tem espada. Saiu já no Game Pass? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui no Twitter. Saiu jogos do Game Pass hoje? Vamos ver. Aqui já vejo já. Nossa, ó. Ó, vamos desmontar um.
Cadê? Cadê os jogos do... vai ter Spring Sale, cara. Cadê o... tem nada aqui não, cara. É, vou farmar como maguinho, né? Não vou jogar como maguinho, vou só farmar. Tem nada. Onde é que você viu isso, Super Sangue? Tem nada aqui, cara. Não vi nada. Spider-Man que vai estar no catálogo do novo PS Plus. Não falaram isso, Looper. Só falaram que é Spider-Man, mas não falaram qual versão que vai ser. Só falaram que é Spider-Man e o Miles Morales, mas qual versão? Não falaram. O certo é ser as duas, né? Windows Club? Não gosto muito do Windows Club, não. Tô muito fã de Windows Club, mas... o cara escreve tudo errado as matérias, cara. Erra, erro besta. Deixa eu ver. MLB, beleza. Hello Neighborhood 2. Onde ele tirou isso aqui? De onde ele tirou isso aqui? Deixa eu ver. Olha, não tem fonte, ó. De onde ele tirou isso? Cara, sinto muito, cara. Sem fonte, sem nada. Pra mim... tá quieto, né? Eu não gosto de levar em consideração. Pode ser que seja verdade. Olha o Doug passando aperto lá no... Elden Ring. Isso aqui foi foda, hein? Jornalista pedindo modo easy em Elden Ring e o rapaz vendo o jogo com apito. Isso é verdade, mano. Jogador tetraplégico conclui Elden Ring com controle adaptado. Vendas, vendas, vendas. Isso, detesto negócio de venda, cara. O que que se... adiado, né? Zelda adiado. Então, aqui não fala qual que vai ser, né? Vai ter PlayStation, vai ter Spider-Man, mas não fala se vai ser de Play 4, Play 5. Do jeito que a Sony é capaz de... colocar só a versão de Play 4. É, se for usar... nossa, vai tempo que eu não entro em VG Shoots, hein? A galera agora... Eu não gosto de VG Shoots. Eles não têm... é... mas é o que tem aí, né? De vendas, né? É o que tem aí. Eu cago pra isso, né? Aqui
aqui tá dando quanto? Ó, 13 ponto atual, ó, 13.43 pro Series e 19 pro Play 5. Agora tem umas regiões aqui. Por que que aqui... Ah, que, isso aqui em março? Ah, as regiões não tá vendendo... Ah, no Japão? No Japão... Tem os outros meses aqui? Current... Não, eu queria saber se tem os outros meses. Queria ver como é que foi janeiro. Ah, isso aqui é uma bosta, né, cara? Eu não gosto de usar isso aqui, porque eles não... Já foi provado já várias vezes. Carpeneiro tem um vídeo antigo desse VG Shards aqui, que já provou que esses caras aqui é tudo na base do chute, cara. Tem um monte de coisa aí que não faz sentido. Mas, enfim, né, a galera gosta de ficar apunhetando esse negócio de vendas. Eu queria ver o... Last Charts. Eu queria ver do mês passado, de janeiro, não tem? Vem aqui. Não tem dos outros. Você clica aqui. Legacy, Sony. O que é Legacy? Não. Aqui, ó. E aqui, ó. Cliquei na data ali. Acho que é aqui mesmo. Weekly não. Período monthly. Vou pegar monthly. Ah, peraí. Deixa eu ver. Nossa, mas tá meio bagunçado, né? Oh. Eu queria que aquela tabelinha bonitinha ali. Nossa, que bosta isso aqui. Não gostei disso aqui, tô bagunçado essa merda. Assim, eu queria uma tabelinha assim, ó. Essa tabelinha aqui. Ó. O Switch tá vendendo pra caralho, né? Nos Estados Unidos e no Canadá, o Series está vendendo mais. Na Europa, o Play 5 vende mais. Mas tá meio pau a pau também, né? 40-58. No Japão, não tem nem o que falar, né? O Play vende bem mais. No Japão, o Xbox é uma merda. E no... Mundialmente... É, dessa vez... Dessa vez é... Dessa vez tá mais pareado, né? Pelo menos mensalmente tá mais pareado, né? Não tá tão discrepante, né? Ó, de 19 para 13 milhões, né? É, nos últimos 3 meses o Xbox tá vendendo mais, segundo essa fonte, é. O Switch é uma coisa engraçada, né? Tá vende pra caralho e tal. Deveria, pelo tanto que vende, deveria ter uma... É que aquela coisa, né? O foco da Nintendo não é o usuário ativo ali consumindo os principais jogos do mercado. O foco dela é vender os exclusivos dela, né? Nintendo é vender o Switch pra vender Mario, vender Zeldinha, Splatoon. Entendeu? Não tá focado em assinatura, nada disso. Vem que tem assinatura lá, mas aquela assinatura lá... Se isso acontecer, eu também acho. O cara, a primeira interação dele. Se tiver esse plano familiar... No Xbox Game Pass vai ser top demais. Tem YouTube dizendo que o mercado deveria copiar a Nintendo. A Nintendo é a mais defasada das três empresas. A mais defasada é a Nintendo. Olha os jogos dela lá. Os jogos da Nintendo não representam a última tecnologia, cara.
Cadê o... Aquilo ali é o máximo que a gente consegue fazer com tecnologia? Entendo. Aquilo é tudo joguinho de celular, cara. Cadê? Eu quero o gráfico Ultra Mega Blazer, 8K, explosão, destruição de cenário, 500 mil pessoas no co-op, um negócio foda, né? Um jogo gigantesco com trilhões de escolhas. Não tem nada disso, é tudo joguinho com gráfico de celular, cara. É, tô fora, cara. Cobrando o olho da cara. É. A única coisa é a portabilidade. E o resto, tá? Beleza, portabilidade, ponto positivo. E o resto? Tipo assim, portabilidade acima de tudo. Ah, você tá maluco, fi. É doido. Tô custando o olho da cara, velho. Tá doido. Eu preciso ver como é que eu vou fazer minha build, cara. De maguinho, tem que ver as armas que eu vou ter lá. Mas aí depois eu vejo. Saiu o gameplay, Shark. Vai ter agora as promoções aí do... Spring Sale. Vamos ver. Bom dia, Lia Kim Jr. Ah, mas tem custo, né, Looper? A Sony liberar save na nuvem? Você acha que tudo é de graça, cara? A Sony não libera. Tem custo com isso, cara. E outra, esse save na nuvem é o trunfo pro cara assinar. Se ela liberar de graça, muitas pessoas vão deixar de assinar o serviço. Para a Microsoft, save na nuvem não pesa tanto quanto para a Sony, entendeu? Entendeu? Não pesa tanto. E a Sony está usando até demo para vender assinatura. Até isso. Você acha que ela vai liberar save na nuvem? Pode esquecer, cara. Pode esquecer. Não vai fazer isso aí, não. Vai nunca. Aí não vai rolar, não. A gente tem aqui de notícia. Eu acho mesmo que existe alguém que assina pelo save? Provavelmente deve ter sim, cara. Eu não digo exclusivamente pelo save, mas o save na nuvem seja um motivo ali que ajuda, entendeu? Que agrega, entendeu? Que agrega, acredito que sim. Sony bloqueou até o save no pendrive do Play 5 para vender o serviço. Verdade, cara. Você não consegue mais jogar no pendrive o save no Play 5? Só no Play 4? Isso aí rola... O problema de jogar save no pendrive é que rola hackzinho, né? Então... Hackzinho come solto, né, cara? Tem de novo aqui. O que aconteceu aqui? O chefe Starscream Radar foi nerfado em uma atualização recente. Vai voltar de novo? Coletânea do Assassin's Creed R$350. Coletânea? Coletânea que tá custando isso, deixa eu ver. Coletânea custando tudo isso? Deixa eu ver aqui. 350 conto? É lançamento lá no Switch, isso aí? Deixa eu ver. O Ezio? Não, o Ezio não tá tudo isso aí, não. 300 conto, cara. Os caras pagam, tem que meter a giromba mesmo, cara. Meter a giromba. Os caras pagam. Você acha que vai baixar o preço? Vai nada. Pau no cu. Vamos ver o que tem dessa Assassin's Creed aqui. Eu escrevi Creed. Eu senti dificuldade com o clima na Inglaterra quando fui lá. Cara, lá é bem, muito úmido, Alessio. A Inglaterra chove bastante e é úmido, cara. É esquisito, cara. Quando eu fui, é esquisito.
Ó, tá em promoção, 150 conto. O Ezeon, 150 conto. O 3 tá 47. Aqui até que não tá tão caro. Rebel Collection até que não tá tanto. 55, até que tá. Até que tá aceitável. Ó. Mas também qual que é? O Rogue e o Black Flag. Versão ultra capada. Tá, faz tempo, hein, Diego? Em 1998. Faz tempo. Isso faz 24 anos já. Nossa, passa tempo, passa rápido, né? Eu tô ligado, Alex. Mas o Revelation eu vou... Revelation eu vou jogar mais pra frente. Não vou jogar tão já, não. Eu quero terminar a primeira saga do Dark Souls, Alex. Quero terminar a primeira saga do Dark Souls, porque... Eu me estressei demais com o... Eu me estressei demais com o Brotherhood, cara. Puta que pariu, cara. Que coisa chata que é completar aquilo ali, mano. Puta que... Sabe? Sabe o que me irrita no Ubisoft? Eu gosto do Ubisoft, mas sabe o que me irrita? Essa... Eu fiquei um mês, Diego. Fui fazer estágio na época que eu jogava tênis de mesa. Fiquei um mês. Viajei, fiquei um mês fora. Fui pra Suécia, Inglaterra, Alemanha. Fui vários países. Mas faz tempo. O que me irrita no jogo da Ubi, Alessio, agora com esse paralelo do Dark Souls que eu tô jogando, é ficar colocando elementos no jogo que não agregam em nada a experiência. Por exemplo, vou dar um exemplo do Dark Souls que é que eu tô jogando. No Dark Souls tem um monte de conquista de você fazer os pactos, né? Ah, tem o pacto, vou pegar o Dark Souls 1. Tem o pacto do Nito, tem o pacto do Sol, tem o pacto... cada pacto tem a sua vantagem, tem os seus benefícios. Você ganha uma arma, você ganha um anel, você ganha um item interessante, aquele pacto te favorece pra tal coisa. Ó, por exemplo, o pacto lá que você faz com a irmã lá da Quileg lá, acho que é a irmã dela lá, aquela que fica lá... tem uma bonfire. Como é que chama aquela mulher lá? Deixa eu ver. Quem que é? É a irmã da Quileg. Você precisa de um anel pra falar com ela. Ó, essa mulherzinha aqui. Cadê? Essa aqui, ó. Aí você conversa com esse Zé Buceta aí, tá, blá, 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 tá. Ó, essa mulherzinha aqui no cantinho, ó, é a irmã dela, né? Não sei o nome dela. Você precisa de um anel pra falar com ela. Você fazer o pacto dela, você tem uma vantagem, ela libera... Por isso que eu falo pra você que isso agrega na experiência do jogo, isso modifica a sua experiência. É isso que eu espero da porra de um jogo. Ah, por que que eu vou fazer pacto com essa vagabunda? Ah, eu vou fazer o pacto com ela... Porque com ela, eu fazendo o pacto, tirando o fator conquista, nem tô entrando na questão da conquista. Tô falando do jogo. Você faz o pacto com essa vagabunda, ela libera uma porta lá, tem um portão, que você corta caminho e você evita de jogar, você evita de lutar com dois boss. Ah, mas qual a vantagem de lutar com esses dois boss? Se você tá querendo fazer só a segunda playthrough, que era o meu caso, e você só quer zerar, você já fez a primeira parte, e você tá num new game mais, e você só quer zerar pra terminar logo, pra partir pra próxima, isso aqui é uma vantagem. Então isso agrega na experiência, você não precisa lutar com aqueles dois boss chato. Ah, não vou precisar lutar, eu tenho um atalho. Esse é um dos benefícios. Então, no Dark Souls tem essas coisas. Ah, esse pacto aqui. Então isso agrega na experiência, não é simplesmente, ah, por que que você faz o pacto? Ah, você faz pra nada. Pegue, se fosse versão da Ubisoft... Pegue 500 mil humanidades e entregue pra ela a troco de porcaria nenhuma. Aí você fica lá que nem um idiota farmando, entrega e ela fala assim: valeu, amiguinho! É isso que eu fico puto, cara. É isso que eu fico puto nos jogos da Ubi. Eles fazem você ficar fazendo coisas inúteis a troco de nada. É só por causa da conquista, tudo bem, né? A questão... Mas a experiência do jogo se torna um lixo. Um lixo.
Ó, só pra vocês terem uma noção do que eu tô falando da questão de experiência. Eu completei o Dark Souls 1 do 360. Joguei duas vezes. Duas, não. É. Joguei o New Game+. Joguei a versão remasterizada. Completei a versão remasterizada. Se tivesse como, infelizmente, não tem como. Se eu pudesse jogar a versão Prepare to Die com as conquistas, que infelizmente eu jogaria tudo de novo sem problema nenhum. Pô, Sala, você não vai achar chato jogar pela terceira vez? Não. Ah, mas você tá falando isso porque você vai jogar com uma build diferente. Eu jogaria com a mesma, sem problema nenhum. A build de Piromante lá, sem problema nenhum. Jogaria tudo de novo. Por que que eu jogaria tudo de novo? Porque a experiência foi satisfatória, a experiência foi da hora. É legal, é uma experiência bacana. Eu tenho a sensação do que eu tô jogando e o que eu tô fazendo é algo útil. Não, eu não tô fazendo merda, cara. Eu não tô fazendo, tá aqui, fazendo porra nenhuma. Então, é isso que eu falo. O problema que eu vejo do Assassin's Creed é isso. É muita merda, cara. É muita coisa inútil. Ah, passe a fase lá em... Faça um speedrun da fase em menos 7 minutos. Pra quê? Pra quê? Pra nada. Pra nada. Eu vou ganhar alguma arma. Eu vou ganhar alguma arma. Por exemplo, fiz lá. Qual que é a recompensa? Eu vou ganhar uma arma? Não. Eu vou ganhar... Não. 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 Tudo é não. Não vai ganhar porra nenhuma. Isso me irrita, cara. Isso me irrita. A minha experiência com o... Ah, se for só zerar o jogo, legal. Legal, maneiro. Legal. Só que você vai querer ter experiência completa, fazer tudo? É um lixo, cara. É um lixo. É um lixo. É uma bosta, cara. Você se sente recompensado nos seus coisas que não tem... É, você não tem isso na Ubi, não tem. Vai ganhar sim, vai ganhar ou não. Então, no Dark Souls tem isso, entendeu? Claro que vai ter pacto ali. Vai ter pacto que os benefícios não são tão legais. Ah, esse aqui tem um anelzinho que faz isso. Mas mesmo na pior situação... em que aquilo para você é inútil, você ainda é recompensado. Você ainda ganha alguma coisa, entendeu? Você ainda tem uma você ainda tem uma equivalência. Nossa, 4,62? Caralho. É, mate fulano usando lâmina... É, mate dois caras ao mesmo tempo usando a lâmina dupla. Aí você mata... Ah, só por causa da conquista. Puramente por causa da conquista. A questão da conquista teria que estar atrelada também a algo dentro do jogo, né? Nossa, caiu tanto assim. 4,62 mesmo, porra. Pô, se continuar assim, vai dar pra... Se continuar nessa queda vertiginosa, dá pra até pensar aí, não sei não, fazer importar uns joguinhos aí. Então, o problema do Dark Souls não, né? Continue caindo. O problema do Assassin's Creed é isso. É muita coisa que você faz a troco de nada. Outra coisa também. Lá no Assassin's Creed 2, né? É o 2 que tem aquela armadura lá. Cara, na boa, velho. Peguei a armadura, achei mesmo uma bosta. Não mudou porcaria nenhuma. A armadura do Altair lá. Achei uma merda lá, cara. Se tivesse de cueca, era a mesma coisa. Então, a questão que eu tô abordando, o que é? O jogo, o Dark Souls, por exemplo, o cara que vai, olha só a diferença. O cara que vai querer fazer o 100% do Dark Souls, a experiência dele é muito superior ao cara que só vai dar uma zeradinha. Por quê? Ele vai conhecer os outros NPC, ele vai ver as vantagens. Pô, isso que nem no caso ali dessa... Vamos supor que eu estivesse só zerando. Eu ia matar ela e se foda. Dá porrada, quero que ela se exploda. Você nem tá nem aí em fazer que... Side quest, nada, você só queria sair dando porrada em todo mundo aí, que se foda. O cara que vai fazer o 100%, ele acaba conhecendo mais o jogo, ele acaba tendo coisas novas e é estimulante, entendeu? O cara fica aprendendo, pô, dá pra fazer isso, dá pra fazer a experiência, ela é expandida, a experiência do jogo. Você tem uma experiência maior, você tem mais possibilidades. Isso é legal, e agrega, é legal. Por exemplo, do dragão, por exemplo. Tem outra... Outra coisa bacana lá, outro pacto bacana do dragão. É... Deixa eu achar aqui, quer ver? Ó.
Dragon Build. O Pacto do Dragão, você consegue ficar... Ó, essa roupinha aqui... Essa roupinha do dragão... Eu vi, o cara consegue fazer um esqueminha de... O cara consegue fazer um esqueminha com essa roupinha do dragão... Que é um hit kill, cara, com essa roupinha. Quer ver, ó? Ó, ele vai lá fazer o pacto do dragão. Ó o Wigo aí. Salve, Wigo. Eu vi um cara, o que, que ele fez? Ele fez esse pacto aqui, por exemplo. Aqui você tem o pacto do dragão, ele vai te dar uma cabeça lá que... Eu não sei como é que faz pra pegar o resto do corpo. Mas eu sei que dá. Cadê a... Põe a roupinha, caralho. Ó, ele tá só com a cabeça. Deve ter algum esquema que você pega a roupa inteira. O cara, pra você ter uma noção, essa roupa do dragão, ela parece ser bem OP. Mano, o cara com essa roupinha aí, ele pega uma arma, pá, um hit kill, cara. Aqui, ó. Ó. Não sei como é que faz, mas que dá pra fazer, dá. Quer ver só? Quer ver? Ó, esse aqui, ó. Esse vídeo aqui. Ó. Esse vídeo é muito engraçado. Vou pegar aqui. Só, ó, olha só o que, que o cara consegue fazer. Ah, vamos pegar um boss mais difícil. Eu não vou pegar esse Zé Buceta aí, não, velho. Vou pegar um boss mais... Pera aí. Aqui tá falando o que você tem que fazer e tal, né? Ó, ele vai pegar o Ornstein e o Smog. Ó, olha só a build que o cara tá, ó. Ó. Apanhando aí, né? Ele tá apanhando porque ele tá usando o Power Within, que aumenta poder, mas perde vida. Só que olha só a hora que ele dá uma porrada, ó. Fica vendo, ó. Com essa roupa do dragão, ó. Ó, fica vendo, ó. Ó. Tum! Matou. Um hit kill. Ó. Pum! Acabou. Quase 3 mil de dano, cara. O cara deu um golpe só e matou, cara. Aí faz a dancinha. Então, aí você fala, pô, cara, eu vou me fuder pra conseguir essa roupa e tal, mas eu tenho um benefício, entendeu? Eu tenho, né, ó, o cara vai matar o Gwyn, quer ver só? Ele mata o Gwyn, que é o último boss, com uma paulada só, cara. O cara conseguiu matar o Gwyn com uma paulada só, velho. Olha isso, ó. Como ele faz isso, eu não sei, mas que dá pra fazer, dá. Ó, isso é na parte final. Pum. Ih, não deu certo. Isso aí não deu. Ah, não deu. Acabou. Deu um backstab, acabou. Um backstab. O cara matou... Oh, o cara fez o vídeo, ele matou todos os boss. Um hit kill. Ó o Artorias aí, ó. Isso era DLC. E vê? Morreu. Tudo bem que ele... esse superpoder em troca da... Matou assim. Tem esse porretão aí que não sei de onde ele pegou. Vou pegar outro aqui. Então, tipo, você tem a sensação... Tá modificado, sabe? Com mod? Será? Ah, então tá zoado. Mas, de qualquer forma, essa roupinha aqui... Ela te dá benefício, entendeu? A dancinha é mod. A dancinha do... A dancinha do Fortnite, né? Olha lá. A dancinha do Fortnite. É a dancinha do Fortnite. De qualquer forma, o que eu quis dizer, né? A questão aí do... Fechar aqui. Ó, o dólar tá baixando, hein? Essa questão da compensação, cara. Isso o Dark Souls tem muito, sabe? Você faz algo... Não, tudo bem, tudo bem. Não, o que eu quero dizer é independente. Tudo bem, tá com mod e um hit, mas de qualquer forma, essa roupa do dragão, ela te traz alguns benefícios, entendeu? Você não é à toa. As coisas no Dark Souls não é assim... Ah, não vale nada, não serve pra nada, você ficou perdendo tempo que nem otário ali. Não, tem alguns seus benefícios, depende do uso de cada um.
No caso, o problema do Assassin's Creed é você fica fazendo... Eu tô partindo da premissa do cara que vai completar o jogo. O problema do Assassin's Creed é você fica fazendo coisa que não... Ah, tá. É, descobri lá tal coisa. O que você ganha? Você nunca ganha nada. Ah, ganhei dinheirinho. Chega uma hora que o dinheiro não serve mais pra nada. Você já comprou tudo. Então... Não joguei ainda, Alessio. Se você for jogar só pra zerar, só pra ter zerar, beleza. Aí tudo bem. Mas quando você vai querer jogar, pô, o cara, vamos supor, o cara gostou pra caramba do Assassin's Creed. Pô, achei legal, curti pra caramba. Pô, queria explorar mais o jogo. Né? Queria me aprofundar mais, né? Queria fazer tudo que tem. Aí você vai fazer lá, você vê que é um negócio que... Não... Não é... Tirando uma coisinha ou outra ali... O Assassin's Creed 2 até que passa, sabe? Tem um coletável, tem umas coisas chatinhas, mas até que passa. O 2, beleza. O 2... Mas do Brotherhood, puta que pariu, cara. Brotherhood... É uma merda, cara. Eu acho que o Revelation vai ser pior, cara. Os caras colocaram o modo em primeira pessoa, cara. Para com isso. O que vocês têm na cabeça, cara? Eu gostaria que fosse assim, ó. Eu gostaria que fosse... Que no Assassin's Creed, você fizesse, por exemplo, você fizesse lá todas as missões no tempo, você ganhasse alguma habilidade, você ganhasse alguma arma... Você ganhasse alguma skill, né? Uma habilidade diferente ali. Qualquer coisa, cara. Se desse alguma coisa, né? Então... Eu joguei um pouco do Origin. O que eu acho que fica ruim no é esse, a Ubi tem a mania de ficar inflando, enchendo linguiça, né, cara? Muita linguiça, cara. Nossa, muito enchimento de linguiça, mano. Coisas que não... Opa, caiu mais um pouco, hein? Nossa, tá caindo, hein? Caralho, filho. Olha isso aqui, cara. Por que tá caindo tanto? Porra. Greve no Banco Central. Ah, tá. Pô, se continuar assim, vai ser bom, cara. Vamos ver se até o final de semana tá, vai continuar nessa... Continuar caindo e dá pra pensar em importar algumas coisas. Assassin's Creed não te dá vantagem nem nas missões secundárias? Ah, cara... Se dá vantagem é uma bosta, Kevin. Não é nada... Do que eu joguei, não vi nada ali. Não. Do que eu joguei ali... São atribuídas ao crescimento de interesse do investidor no Brasil. Mas um erro da B3 para os valores provocou questionamento sobre o tamanho do apetite exterior para os ativos negociadores de renda variável. Eu vou terminar o Ezio, entendeu? Eu vou querer terminar o Ezio, mas... Sei lá, cara. O Souls é fácil? Não.
Você passa por que nem ontem. Ontem eu fiquei uma hora pra matar o boss. Mas, pô, valeu a pena, cara. É recompensador, entendeu? Dark Souls tem isso. Você se fode? Se fode. Mas é recompensador, entendeu? O problema, Traquinas, é que se fosse só zerar, se fosse só dar aquela zeradinha básica, ok. O problema é que eu sou completacionista, né, cara? Aí vou querer completar o jogo, nossa! Cara, na metade, o Brotherhood, cara, chegou na metade do jogo, eu não aguentava mais. Mano, você percebe que o jogo é uma merda, cara. Uma bosta. Quando antes de começar a live, eu já fico com desgosto. Sabe quando você fala assim, nossa, tem que jogar aquilo lá, tem que fazer aquilo lá. Nossa, você já começa com aquele desgosto, sabe? Com aquela... vontade de vomitar, cara. Jogando arrastado, cara. Jogando na base do ódio, cara. Da raiva, cara. Nossa, horrível. É uma bosta. Eu não joguei o Syndicate. O Syndicate eu tenho ele, mas eu não joguei. O Assassin's Creed 2? O 2 eu gostei. O 2 não é tão... Não é tão punitivo. O 2 eu achei... Cara, o 2... O que deu uma satisfação no 2, além dele não ter esse negócio de tempo e tal, dele ser mais de boa no que tange as conquistas, o 2, o final dele é muito bom, cara. Ah, o que ficou Super Sangue é o que eu falei, ó. Quando eu falo de Brotherhood, eu lembro de lixo, cara. Eu lembro de uma péssima experiência, não ficou nada de bom, cara, do Brotherhood. O gameplay melhorou em relação ao 2? Melhorou. O lance do combate, você mata mais o resto... Então, o Revelation deve ser um lixo, cara, o Revelation. Não, eu já sei, eu já vi as conquistas do Revelation, cara, até louco. Vai ser uma experiência, eu já sei que vai ser um lixo a experiência, já sei. Vou zerar vomitando sangue, cara. Vai ser um inferno, cara. Por isso que eu não tô jogando agora, vou dar um tempo, né? O David mandou aqui. Esse aqui mesmo que eu tava. Eu vi um aqui. Pera aí, deixa eu pegar o link que eu vejo em live. O que deu mais raiva? Você se inscreve naquele boss do sino. Não, o boss do sino é aprender a... Ô, Sérgio. O boss do sino é aprender a pegada do jogo, entendeu? A raiva, você fica de não conseguir até você entender. Depois que eu entendi que o lance é velocidade, pode ver que quando eu fui jogar com o WDigo, foi bem de boa. Que já sabia o que tinha que fazer. Eu não sabia, por exemplo, que se afastar o cara da poder. Não sabia, pra mim era tudo novo, entendeu? E outra, tem boss... Que você tem que investir em velocidade. Deixa eu pegar aqui o... É mais fácil... Deixa eu ficar pegando aqui o... Pera aí. É mais fácil digitar no Google. Pera aí. Como é que é o título? Isso aparece aqui. Esse aqui? Vamos ver. Esse aqui é do Tática DS. Esse cara joga Dark Souls pra caralho. Deixa eu ver o vídeo dele. Deixa eu ver. Tirar um... Ah, pode deixar a musiquinha, não dá nada, não. Primeiro passo, obter o Theodora 7. Tá, Theodora já tem.
eu vi o cara na... Ah, esse aqui ele... Eu vi um vídeo do cara fazendo... Ah, ele vai na porrada. Eu vi um cara fazendo na magia, tá, Rodrigo? Eu vi. Ele fica no cantinho esquerdo ali, né? Eu vi. Ele fica no cantinho, que eu só achei se eu pego aqui no histórico. Se eu acho aqui. Pera aí. Será que esse foi o último? Eu acho que foi esse. É, esse aqui mesmo. Ó, ele fica no cantinho. É isso aqui, né? Ó. Ó. Vai aparecer aí. Ih, matou já antes de matar, caralho. Ele fica ali no cantinho, desviando dos ataques. É isso? Ó, desvia do ataque. Dois tirinhos. Um. Nossa, o cara tá tirando 1.200 de dano, cara. Aí depois ele dá uns raiozinhos pra... Deixa eu voltar um pouquinho mais. Ele fica ali, Zé Maguinho. A questão é, esses poderzinhos, onde que compra esses? Porque tem limite, ó, ele tem 10, ó, 9, vai diminuindo, ó. O Crystal Soul Spear. Onde que compra munição? Que é munição, né? Eu achei que não tinha, mas eu posso refazer a minha build duas vezes. Troco por alma de boss. Pra farmar vai ser melhor mesmo. Sim. Pra farmar, vou experimentar. Eu nunca joguei de mago. Pra farmar, vou por ficar de maguinho. Na porrada ali, eu matei uma vez, outra quase consegui ontem. É que ele vai ficando mais difícil, né? Então... Amanhã tem evento. Meio-dia. Não tem mais nada. Notícia Elon Musk. Blá, blá, blá. A galera achou que ia acabar a Xing aqui. Não acabou porra nenhuma. Foram todos trollados. Crowdfunding de Star City quebra recorde para 445 milhões. Quero só ver como é que jogo vai sair daí. Já vai treinando o jogo do Harry Potter. Essa atualização que fizeram no radar, acabaram com ele, tá muito easy. É, o pessoal tava falando mesmo, né, que eles nerfaram, né? Jim Ryan reafirma o compromisso da Sony de querer mais estúdios. E mais? Tem nada. Quê? Canais e programas de televisão com foco infantil estão chegando ao fim. Só lixo também, né? Na minha época era legal. Na minha época, programa infantil aparecia uns desenhos legais. Hoje é só lixo, cara. Programa infantil é só lixo, cara. Só porcaria. Uns desenhos toscos pra caralho. Antigamente tinha lá He-Man, Caverna do Dragão... Scooby-Doo, tinha uns desenhos da hora. Hoje, nossa, cara, esses jogos, esse desenho novo aí, tudo puta que pariu. Eu gosto de desenho, cara, mas, pô, esse desenho novo não dá não, cara. Tudo bosta, cara. Ó isso aqui, cara.
Olha isso aqui, cara. Meu Deus, cara. Ó. Olha o lixo que fizeram. O Thundercats, cara. Ó. Que isso, cara? Quem quer ter essa merda aí, cara? Esse é o Thundercats de verdade, ó. Ó. Esse aqui, ó. Esse é o Thundercats de verdade, ó. Tem um Lion e tal. Pô, show de bola. Ó, olha o Thundercats como é que era, cara. Ó. Cortando aqui, ó. Esse é o Thundercats. Pô, não tem nem como comparar, cara. Tem que fechar mesmo. Quem que vai ser essa bosta aí, cara? Não gostei, não. Não tem mais nada de notícia. Ah, Thundercats era legal, cara. Thundercats. É legal pra caramba. Essa mendinha já viu? Sim, sim. É, tem que se ferrar, né? Olha, o resultado é isso aí, ó. Resultado é as canais fechando, fechando tudo, cara. Quem que vai querer essa bosta aí, cara? Pode esquecer. Desenho horrível, cara. Nossa, eu vi esse desenho novo aí, cara. Nossa. Peppa Pig, puta. Cada desenho merda, cara. Cada desenho merda, cara. Sei lá, antigamente era legal, cara. Acho que hoje em dia mudou tudo, né? Cabeça, mudou tudo, né? Sei lá o que passa, cara. Ah, isso aí é o patch do Marvel Avengers. O meu Fast and Furious é pra chegar essa semana. Isso aqui? Estimativa pra completar? Saiu coisa nova? Ah, tá. 0.5. Eles aumentaram aqui o tempo. Vou sim, Davi. Vou. Hoje, depois do almoço, eu vou... Eu preciso farmar lá, né? Eu matei uma vez só, Davi. Só consegui matar uma vez. No hora que eu usei lá o braseiro da adversidade, usei uma vez e já não consegui matar mais. Eu também tava cansado, né, velho? Eu já tava no bico do corvo já também, já tava... Hoje eu vou tentar dar uma de... Eu vou até colocar no título da Zé Maguinho. Você já viu o Zé Maguinho já? O título vai ser isso aqui, ó. Zé Maguinho. Aí tem o Zé Maguinho do Piauí. Você já viu isso aqui já? Você já viu isso aqui já? É só. Vamos ver. Esse cara tem bastante... Esse cara tem view pra caralho, deixa eu ver. 145 mil inscritos, cara. O canal dele já bateu 23 milhões de views, cara. Vamos ver. Hoje eu vou dizer Maguinho. Deixa eu ver o mais popular. Em todos os vídeos, não. Meme Awards. Olha o cabelo dele, cara. Espera aí. Cadê aqui mais populares? Não tem. Os vídeos mais populares dele aqui. Esse cara é figura, cara. Qual que é isso aqui? DNA? DNA é música? Ele fez show já? Ah, e programa. Americano do Brasil. Medo? Uma música chama Medo? 10 milhões de views a Deus. Deixa eu ver, a que tem mais visualização é Deus?
Papel de bala doce. Vamos ver, Deus, vamos ver. Essas dancinhas do cara é a melhor, cara. Ó o pezinho. Ó o pezinho. Deus fez tudo direitinho. Não deixou nada faltar. Fez os céus e fez a terra. Cara, essa dancinha do... É, não vou poder pôr muito aqui, que senão vai dar, depois vai dar flag isso aqui, mas não dá nada, não. Nossa, eu não sei se a música dele dá flag, né? Capaz que deu. Papel de bala doce, vamos ver, papel de bala doce. Vou ver uns pedacinhos só. Hoje eu vou dizer Maguinho. Uma nota de um real. Ela fez uma blusinha. Uma nota de um real, ela fez uma blusinha. Um papel de bala doce, ela fez duas calcinhas. Olha a cara do rapaz, cara. Ó o pezinho. Ó o pezinho. Um papel de bala doce, ela fez... Dois papéis de bala doce, ela fez uma calcinha. Que porra é essa, cara? Ela dançando sem calcinha. Cara, as músicas dele é muito engraçada, cara. O cara é figura pra caralho. Moça. A entrevista com o Zé Maguinho. Câmera Record, cara. Olha, ele foi na Record. É que também, né? Ah, tem esse da Karina aqui também, engraçado. Tô chegando. Vem fazer um dance e traz com o Zé Maguinho do Piauí? É já, meu nego. Karina, me dá um beijo. Um beijo e um abraço. Me sufoca com teus beijos. Me mata de carinhos. Eu vou devagarinho. Cara, esse cara dançando, cara, é muito esquisito, né, cara? Eu quero lhe pegar, quero pegar pra depois eu lhe amar. Quero lhe pegar, depois eu lhe amar. Beijo no queixo, me remexo. Beijo no queixo, me remexo. Beijo na testa, não gosto, mas eu quero. Beijo na testa, não gosto, mas eu quero. Beijo no rosto, fico louco. Beijo nos lábios, eu me acabo. Beijo na boca, gosto, quero mais. Na pontinha do nariz. Nossa, essas letras. Vem dançar com Zé Maguinho. Que cara figura, né? Tapete vermelho. Ah, na Record, né? Ele foi pra Record, mas também, né? O cara ficou famoso com esses vídeos. É igual aquele cara do... Como é que chama lá? Aquele do... Esse é o nome daquele lá, aquele que fica... Ai, como é que chama aquele cara lá? Ele fala... Banido, desbanido, banido. Banido, desbanido. Não, a caneta azul, tem um outro que é o banido, desbanido. Como é que é? Deixa eu ver. No Google, esqueci o nome dele. Esse aqui, ó. Edinaldo Pereira. Banido, banido. Esse aqui é muito bom, cara. Quer ver? Virou memes aqui, ó. Quantos views tem isso aqui? Banido, banido, desbanido, desbanido, desbanido. Banido, desbanido, cara.
cara tem quase... Olha isso, cara. O Edinaldo Pereira tem quase... Quase 500 mil inscritos. E o vídeo dele bateu 240 views. Olha a cara que ele faz, cara. Olha as caras que ele faz. Edinaldo Pereira, copo com água. Que é isso aqui, cara? Que é isso aqui, cara? Edinaldo Pereira, sobrevivente. Você já escutei What's in the Brother? Não. Eu vi o vídeo dele, tem um lá que ele fez, não sei quantos milhões, quer ver só? Cadê o... Cara, ele fez um vídeo que bombou, né? Quer ver? Nossa, quanto vídeo o cara tem. Edinaldo Pereira, copo com água. E tentaram com um copo d'água, né? Edinaldo Pereira dorme. Cadê o vídeo dele lá, o que ele fez? Nossa. Como é que chama lá o... Deixa mais fácil, cadê o clipe dele? Banido, desbanido. 1 milhão de visualização. Ah, esse aqui, ó. Vale tudo, vale nada. Homem oferecido. What's is the brother? Esse aqui? Esse aqui eu não vi, não. É esse aqui, Alessio? What's the brother to? Vamos ver. Esse aqui eu não tô ligado, não. Não conheço, não, eu sou Edinaldo Pereira, estou gravando mais um videoclipe da música Water is the Brother. Quer dizer, Water is the Brother 2, vídeo 2. Mudar esse sistema de vida que fraco está, não podemos as... Meu Deus, cara, que tosqueira, cara. Não, esse você não vale nada, você vale tudo, é muito engraçado esse aqui, ó. Esse aqui ele foi gravar no lixão. Eu sou vale tudo e também tenho Orkut. Orkut. Não, essas imagens aqui, meu Deus, é muito engraçado, cara. Qualquer para. A letra não faz o menor sentido, cara. Verdadeira música popular brasileira. Fale o que quiser, não jogue pra perder. Nossa, cara. Esse cara é figura pra caralho. Primeira vez que eu vi isso, dei tanta risada, cara. Você não vale nada, você vale tudo. What? Uma coisa bizarra, cara. O pessoal gosta, né, dessa zoeira. O pessoal gosta que sai do convencional, né? O cara tem que ter muita cara de pau, né, pra fazer isso aí, né? Pra gravar essas merda aí, né, cara? Puta mico, né, cara? Ai, ai. Bom... Galera, eu vou... Já tá chegando aqui às 11. Tá chegando o horário já de encerrar. E... Lembrando, né? Pra quem tá chegando agora, eu vou encerrar essa...
Eu encerro a live e aí vai ficar rolando as reprises. A partir de agora, pra quem não tá sabendo, vai ficar rolando reprises 24 horas, né? Então, 24 horas não, né? Porque eu interrompo a reprise pra começar a live. Mas toda vez que vocês vierem aqui, vai estar rolando reprise das lives anteriores, então... Quem puder acompanhar e deixar, não tá fazendo nada lá, puder deixar a live abrindo, deixar a live aberta. As reprises têm ajudado bastante por causa dos anúncios, né? Então, se você puder deixar um pouquinho, ver lá um pouquinho, beleza. Infelizmente, a Twitch teve essas mudanças aí. E daqui pra frente vai ser assim pra tentar manter. E reprise no lado do povo. Lembrando que amanhã vai ter o evento, então. Amanhã tem o State of Unreal. Inventaram um evento novo aí, evento da Unreal Engine. A gente vai estar vendo aqui amanhã na Twitch. E hoje à tarde eu vou estar no YouTube na Trovo. Então eu vou estar deixando aí rolando a reprise, beleza? Galera, um bom almoço pra vocês. Obrigado aí pela companhia. Tamo junto. Um abraço e até mais tarde. Fui!